Belas praias e a arte de fazer barcos tradicionais. Em Human Life vamos explorar a costa do país e descobrir a vida marinha como a tartaruga verde em vias de extinção. Esta viagem começa nas proximidades da capital Mascate, num dos barcos tradicionais do país. Um navio de madeira conhecido como Dau. Este barco leva-nos até à reserva natural de Bandar Kairan. Esta grande lagoa, juntamente com as pequenas ilhas e baías, é um refúgio para muitos animais. Trata-se de um ecossistema único. Bandar Kairan é rica em termos de biodiversidade no mar e em terra. Esta reserva tem uma diversidade importante, uma variedade de aves, recifes, de corais, peixes e de manguezais, algo que não existe noutras reservas naturais. Os tesouros estão escondidos debaixo da superfície. A água quente e os recifes de coral atraem cardumes de peixes tropicais até à baía. Nesta reserva natural, podem ser encontradas quase 200 espécies de peixes e 45 recifes de coral. Seguimos para a região mais oriental da Península Arábica, a cidade costeira de Sur. No passado, desempenhou um papel fundamental nas trocas comerciais com a Índia, África e Sudeste Asiático. Sur também é famosa pelos estaleiros de navios de madeira. Esses navios navegaram pelo Oceano Índico durante séculos, transportando mercadorias preciosas. São construídos sem qualquer projeto. Começámos por instalar a estrutura central do barco, depois as duas extremidades, os lados e a parte superior. Assim que o barco está pronto, é enviado para o mar. Khalid Al-Araimi pertence a uma família de construtores de navios que tem mantido as tradições. São precisos cerca de 8 meses para acabar um destes navios de madeira. É tudo feito à mão, mesmo nos dias de hoje. Colocamos algodão à volta do parafuso e deve ser embebido em óleo. Depois colocamos um material isolante, a que chamamos lami, bloqueia a água que já não consegue infiltrar-se e corroer o parafuso. Bem perto encontra-se a praia de Ras Al-Zinz e o Santuário de Tartarugas. Esta zona costeira é um dos locais de nidificação mais importantes do mundo. Depois de percorrerem milhares de quilómetros no oceano, as tartarugas verdes vêm até esta praia pôr os ovos. Nasser Al-Zajali trabalha aqui há 7 anos a observar o comportamento destes gigantes inofensivos. Quando a tartaruga sai da água, principalmente com a maré alta, o peso pode variar entre os 80 e os 150 quilos. Quando a tartaruga sai da água, começa a usar uma destas covas vazias. Depois começa a escavar ainda mais e põe os ovos, cobre-os com areia e avança lentamente. Depois de um período de incubação de 50 dias, as tartarugas recém-nascidas começam a viagem mais perigosa da sua vida. A taxa de sobrevivência das tartarugas bebés é muito baixa. Em 1000, apenas uma ou duas vai conseguir sobreviver. Se isso acontecer, 25 anos depois, vai voltar à mesma praia que a viu nascer. Deixando o mar para trás, vamos descobrir o património cultural do país. No último Human Life, vamos até à capital, Muscat, visitar um famoso forte e explorar as maravilhas arquitetónicas antigas e modernas.